A floresta. A sabedoria. A preservação. A sororidade. A identidade. A autoestima. Mais forte que a pimenta jiquitaia, só as mulheres Baniwa. Protagonistas da produção sustentável de pimenta. Elas estão transformando a sua comunidade, disseminando a cultura local, gerando renda para as mulheres e contribuindo para a qualidade de vida do povo Baniwa. O Pão de Açúcar trouxe todo esse sabor e significado para o programa Caras do Brasil, que valoriza pequenos produtores, resgata tradições e incentiva o empreendedorismo regional. Dia da Mulher. Tempo das Mulheres.